semana seguida, nossa, que bosta, vai que bosta. Por isso que você não entende, meu amigo, agora você vai tomar resposta. Acho que você não entendeu que no final das contas, parceiro, você me enfrenta e termina morto. É, parabéns, você vai de atual campeão para morador do meu bolso. Mas ainda não acabou. Você não entende sua postura, é mó de cuzão. Você conhece esse cara como eu e me fala, ele é bom? É porque que só ele pensa de mim, é o que geral da padeira que pensa de você. Tem mais três já. Mano, você vai perder. Por isso que agora sabe, você se acostuma. Alguém ganhou a seguinte, ele falou que bota você que nunca ganhou nenhum. Agora eu vou passar por cima de você, mano, apenas com o meu bombo. Você entendeu? Você já perdeu? É porque eu sou o atual campeão do povo. Enquanto você é muito diferente, é o atual perdedor que hoje vai perder de novo. Eu lembro no começo, geral me achava cuzão, falava que eu queria chamar atenção. Mas hoje é diferente, geral tá presenciando um B13 sendo campeão. Agora eu te mando pro céu. Vou iniciar você sendo campeão semana que vem. Que hoje eles presenciam o hat-trick do Kael. Você falou que eu vou te olhar com o olho dos outros. Por isso que agora sabe, eu vou dizer pra tu. Mano, você não passa visão. Santo já avisou que você se chega com o olho do cu. O hat-trick do Kael. Mas hoje na batalha você enfrentou o B13 e já foi mais de 3 vezes, te mandei pro céu. Você não entendeu? Essa é a parada. Por isso que agora eu abalo sua estrutura. Vai dar hat-trick, beat música no Fantástico. Vai chegar lá, você perde a minha música. Por que você tá gaguejando? Você não entendeu? Por isso que agora me manda pro céu. Porque uma parada, sabe que você vai perder rimando agora. Você sabe que eu cumpro meu papel, né, pô? Você não te incluo no flow. Você não entendeu? Por isso que agora, mano, eu não nasço. É porque cada batalha louca eu morro. E cada rima eu que renasço. Campeão! E do mesmo jeito sabe que você é vagabundo. É que meu papel tava amassado. Quando você desamassou ele viu que isso é poesia desse mundo. Calma, tem mais uma. Por isso que agora, você é independente. Você tá ligado que essa é a minha escolha. Você tentou escrever essa história no caderno. Eu cheguei e rasguei ele folha por folha. Aê, técnico de som! Esse aqui, ó, não tá rodando não! Esse aqui! Ei! Leva lá! Agora! Vamos para a nossa votação! Votem com justiça! Quem finalizou? Foi a minha direita, meu mano Kael. Quem acha que deu Kael? Faz barulho! Já! Quem discorda e acha que meu mano B13 levou esse round? Faz barulho! Pra confirmar, B13!
inteiro. Aê, aê. Não. Aê, vamos na mão, ficou pareado. Tamo junto, caralho, cê é louco. Demorou, ficou pareado. Na minha vista ficou pareado. Quem acha que deu? Caiu a minha esquerda. Levanta uma mão. Vou até subir ali, levanta uma mão. Deixa a mão aí em cima. Massa, baixa a mão pro Kael. Quem diferentemente acha que deu B13, joga a mão lá em cima. É, vou ter que contar, deixa lá em cima pro B13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Vou contar, 22, 3, 4, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51. Baixa a mão. Quem diferentemente acha que deu Kael, faz levantar a mão. Bora. Caraca, eu gosto total. Daqui em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 52. Passou? Ainda tem as fotos dali, mas já passou, demorou, galera? Gratidão por levantar a mão. 1 a 0 para Kael! Você vai perder, SRAP, o beat é de drill. Eu fiz o freestyle que agora cê não viu. Sabe que rimando eu faço hit. É que você perde o tempo de ser igual você erra o tempo do flip, pô. Sabe que agora eu faço essa rima, sabe que você não é capaz. Ele deu bote, mas na hora da rima eu que tô rápido demais. Cê entendeu? Por isso sabe que você tá fora do ninho. Essa daqui você já perdeu, então boa passarinho. É porque você só observa os meus erros, por isso que agora você é prepotente. Mas no momento em que eu acertar encaixada no beat, você sai da frente. Acho que você não pega essa aqui, você não entende, mas nem vai sofrer. É que independente do momento, olha pro B13, sabe que é sofri. Acho que ele não pega essa aqui, você não me entende, você ri de bom. Você fica julgando meu freestyle até o momento que eu for campeão. Você não me entendeu, meu parceiro, por isso que essa aqui é a proposta. Quando eu ganhar, eu vou pra plateia, me diz aonde que eu tô agora. Você falou. Diga onde cê tá agora. Só que agora eu faço essa rima e desde o tempo passado você decora. Sabe qual é a diferença? Mano, é que não se assemelha. Quando você ganhar, cê vai pra plateia. Eu sou povo, eu já nasci com eles. Decorando, cê não entende, eu tô só o ódio. Vem correntando sua cara de soco, que me habilitaram de mal, vez em foco. Compilentes vai tomar no seu cu que não observa nós. Você me tem que fazer, se for pra fazer a diferença, eu posso fazer com a minha voz. Bota uma banha de tomar no cu, por isso sabe que eu vou avacalho. Mano, eu não mando nem sei que é maluco, eu chego e respondo tudo com trabalho. Se você não sabe, mano, é assim, por isso sabe que agora eu já tô em cima. Você decora na cara de suco, eu decoro sua cara de rima. CH, cê lembra da época da Atlântica, cê não tá back. Foi só depois da batalha da Atlântica que é 027. Todo mundo gritando, todo mundo olhando, mano, você é um moleque. Depois que o Scardini gritou, todo mundo gritou, eu amo o moleque!
Yes. Por isso sabe que eu vou te dizer, do mesmo jeito sabe cê é um bosta. Legal a rima de cê mandou seu escadinho e você só não deu a resposta. Cê sabe qual é a diferença? Mano, puta que pariu, depois que eu colocar meu nome no mundo eles vão gritar: eu amo o Brasil. É você que não viu a resposta, cê não entende, você que se espera. É porque a resposta que cê tá esperando vem de onde cê menos espera. Acho que cê não pegou. Eu faço a rima. Se for pra te ganhar, pode dar um soco, que esquiva. Dois versos. Aí! Solta aquele trap, Chapolin, vem lá, velho! Nunca mais vocês puxam ritmo de guerra. Boa, tá maluco! Vocês enchem o saco pra puxar uma brick-paia. Mas eu não entendi dessa parada, porque eu tô chutando um cachorro morto desde o primeiro. Mano, cê sabe que depois dessa batalha, cê não entendeu que você vai pedir socorro. B13, para de ficar falando Kael, porque o meu nome não é outro pra tá na boca de cachorro. Esse é o meu proceder. Eu tenho nojo de você. Agora eu faço a rima, aprende com o César, cachorro que late muito pra carrocinha. Eu vou fazer você encaixar no beat. Você sabe por que eu virei MC? Geral queria me destruir. Cê tem nojo de mim, mas você vai ter que me incluir. Nossa, tem nojo de você e vai ter que engolir. Só de escutar o nome dá vontade de cuspir. Agora cê rima em vão, vou cuspir o seu nome e a folhinha de campeão. Então cuspi a folhinha de campeão. Por isso que agora sabe que cê se fudeu. Eu te dou a folhinha como prêmio de consolação. Fica com a folhinha porque o mérito é meu. Você é escroto, pode já, mando avisar, mano, agora cê tá louco. Você não entendeu que do fundo do poço, e é medalha de honra só pra matar o filho do santo. Última vez, eu vou ganhar o nome só por ter matado o B13. Cê não entendeu, esse é o estouro, ganha medalha de honra, de campeão de novo. Meu mano Kael, quem acha que deu Kael, faz barulho!